A única coisa que você precisa fazer é simplesmente ser da maneira que você quer ser, como você quer ser. Isso é tudo. É simples assim, mas também é muito distante. Não é? É simples assim. Afinal de contas, você quer ser alegre? Apenas seja assim, quem está lhe impedindo? Não, não, eles estão fazendo isso. Veja, agora você não quer que eles façam o que eles querem fazer. Mas você quer fazer o que você quer fazer. Isso é um problema. Se você quer fazer o que quer fazer, você também deve ficar bem com todos fazendo o que querem fazer. Essa é a única maneira, porque a liberdade é uma via de mão dupla, não é? Sim. Agora, alguém está lhe torturando fisicamente? Se for esse o caso, você vem, nós o levaremos embora. Porque neste caso você precisa ser protegido. Ninguém está lhe torturando fisicamente. Eles apenas estão fazendo o que querem fazer, eles estão dizendo o que querem dizer. Ou só dizem o que sabem, não é? Então, quem está causando a confusão dentro de você? Você mesmo. Porque em algum lugar você acredita que, se você se zanga, se você fica infeliz, isso pode valer a pena. E às vezes compensa? Se há mais pessoas infelizes perto de você que valorizam sua infelicidade, compensa ou não compensa? Sim. Se você se mostra infeliz em casa, você consegue muitas coisas. Caso você seja alegre, talvez você não consiga. Não é mesmo? Então, você aprendeu um truque. Mas o que você precisa entender é que este truque é uma faca de dois gumes. Se você é infeliz, independente do que você consiga, isso não terá valor algum. Se você é alegre, você não recebe nada, quem se importa? Então, isso não é um truque só seu. Todo mundo à sua volta sempre fez este truque. E você pensava que tinha de ser assim. Mas o que é que você quer? Você quer ser alegre ou infeliz? Então, simplesmente seja da maneira que você quer ser. Isso fere alguém? Isso fere alguém? Não. Agora eu quero fumar. Se eu fumar, agora isso vai. causar algum incômodo em alguém? Eu só quero ser feliz. Isso está ferindo alguém ou alguma coisa? Está, eu pergunto. Então, seja do jeito que você quer ser, quem o está impedindo? Você não pode fazer tudo o que deseja fazer, mas você pode ser da maneira que quer ser, não é mesmo? Sim. Alguém pode impedi-lo? Os outros nem precisam saber que você está alegre. Se eles gostam de um rosto infeliz, dê a eles. Se eles gostam de rostos infelizes, dê a eles, mas você ainda pode ser alegre, não é? Mas agora nós vamos experimentar, ok? Agora mesmo, muitos rostos parecem alegres, quero que você mantenha a mesma alegria e pareça infeliz. Faça isso agora. Faça isso agora. Deixe-me ver. Não sorria para mim. Me mostre uma cara triste, estando alegre internamente. Você precisa praticar. Por favor, faça. Veja, isso será necessário na sua casa? Se você está o tempo todo, ha, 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 eles vão. eles vão ficar loucos. Às vezes eles esperam uma cara triste. Hum? O que há de tão espiritual em você, todo esse maldito yoga, hi-ri-hi ri, e ri, tudo mais? Qual é o problema? A ação deve ser da maneira que a situação exige, eu não venho insistindo nisso o tempo todo. Mas, me conta, qual vem primeiro? Seu jeito de ser vem primeiro ou a ação? O que vem primeiro? O seu jeito de ser? Então, se você diz, eu quero ser alegre, estabeleça isso. Haja como a situação exige. Algumas pessoas gostam de infelicidade, algumas pessoas gostam de rir, algumas pessoas gostam de chorar. Faça isso, eu faço tudo. Por favor, pratique a vida neste satsanga, é por isso que você está aqui. O encontro com a verdade, sabe? Isso tem de acontecer aqui, não depois que for para casa. O que estou falando é que. Tudo o que você faz, na verdade, é atuação, não é mesmo? Ou você faz isso de maneira consciente, ou faz de maneira compulsiva? Se fizer compulsivamente, você pensa que é real. Mas, na verdade, é uma atuação, não é mesmo? Tudo é produzido na sua cabeça, não é mesmo? O que quer que você faça? Então, de qualquer maneira, é uma atuação. Então, você quer fazer conscientemente ou quer fazer compulsivamente? Essas são as escolhas? Então, você faz compulsivamente e pensa que é real. Essa é uma maneira tola de existir. É de qualquer maneira um ato. Ao menos o faça conscientemente, e então a vida será bela. Se o fizer compulsivamente, vai parecer uma armadilha. Não é uma armadilha. A vida não é uma armadilha. Porque a saída está sempre lá, escancarada. É ou não é? É ou não é? A vida não é uma armadilha, a saída está sempre aberta, todos estão tentando esquivar da saída. Não? Então, se a saída estava fechada, só então você pode chamar de armadilha, não é mesmo? A saída está sempre escancarada, por um momento, se não tomar cuidado, você estará morto. A saída está escancarada. Toda a sua vida é, de alguma maneira, não chegar na saída. Não é mesmo? Então, não é uma armadilha? É só que. Se você acha que suas ações são todas reais, então vai parecer uma armadilha? O que quer que pense, sinta e faça é sua ação, não é mesmo? Sim ou não? Quando você não percebe que é sua ação, você acha que são instruções dadas por Deus? Você vai começar ouvindo vozes? Quando você ouve vozes, fica muito claro que você precisa de tratamento. Então. Se você perguntar para si, isso deve ser o mais agradável possível, não é mesmo? Sim? Você quer conhecer o mais alto estado de prazer, não é mesmo? Então, quem o está impedindo? Não, mas eles estão fazendo isso. Eles estão fazendo o que querem. Seja da maneira que você quer ser, se você estabelecer seu modo de ser, então tudo o que fizer será apenas uma questão da situação. Dependendo do tipo de situação existente, agimos de acordo. Não, não, eu quero fazer minhas próprias coisas. Não existe isso de fazer suas próprias coisas. Não, quero me tornar um profissional de TI. Não existe isso. Por ter nascido na Índia de hoje, você está pensando em ser profissional de TI? Suponha que você tenha nascido aqui há mil anos. Você estaria pensando em ficar pescando no oceano, não é? É ou não é? A ação é conforme a situação exige e permite, não é mesmo? A maneira de ser é sua. Se você decidiu como ser, seja assim, desempenhe as ações que forem necessárias.